Tá me escutando aí? Tá na escuta? Tá na escuta? Alô, tá na escuta? Nada, hein? Tá escutando? Ah, beleza. Acho que eu tinha ligado uns negócios lá e não deu certo. O que que você tá escutando aí? O som do jogo, da música e do Mickey? Isso aqui tá vazia. Ah, então beleza, então voltou normal então essa porcaria. Eu tinha fuçado lá nos negócios lá, estraguei tudo. Eu fiz uma live ali no Facebook ali com outro programa, o mesmo é o Split, né? Só que é o Broadcaster. E acho que era isso que tava dando problema, cara. Era outra coisa. Beleza. Tá saindo som. Estamos na Twitch. Música liberado, qualquer coisa liberada aqui, então não tem problema nenhum. Cara, eu só não sei como colocar ainda Igor? Era você ou mercenário? Ah, eu vi como Igor lá. É que a gente está acostumado, né, a ver mercenário. Ah, era você. Sempre, né? Vamos pro mecânico. O carro tá lá. O cara já tá fadigado. Fazendo uns testes aí com aquele outro programa lá, você viu que tinha, tava diferente, né? Eu nunca tinha feito live com ele pelo Facebook. Aí eu fiz aquele teste lá, mas não tava saindo minha voz, né? Mas o problema era a configuração aqui, que ontem no final da live eu mexi no mic. Oi, caramba, para, carro. E agora acho que voltou tudo normal. Deixa eu ver, parece que a tela tá fora de enquadro aqui, mano. Aqui no Twitch nunca vi ninguém, né? Nunca vi. É inacreditável o negócio. Deixa eu parar a vanzinha aqui. Ah, deixa eu parar do outro lado. Se precisar pegar as coisas. A porta já fica pro outro lado já. Aí. Chegamos nesse bendito. Juntei uma grana boa. Duas corridas de Kyuju. O que eu tô precisando aqui? Por enquanto, acho que eu vou deixar esse sofá aqui. Porque quando precisa dormir, eu já durmo por aqui mesmo, né?
Então, beleza. Que esse aqui tá vazio, né? Deixa eu ver lá o mecânico se ele tá aberto. Pô, que horas que é agora, caramba? Não abriu ainda, né? 7h30. Então vamos dar uma salvadinha aqui. Pôr esse carro para alinhar agora. Legal. 10 horas já. Caramba, será que ele abriu já? Ô, louco, meu, que horas que é agora? Será que tá anoitecendo? 7h30 da noite? Não, 8 horas lá. 8. Já passou das 8, mecânico. Será que é 8 horas da noite, mano? Ah, não acredito. Não pode ser 8 horas da noite. Vou dar outra salvada. E é noite, né? É noite. Acredito nisso. Nossa, passei tempo, hein? Fly! Summertime. Fly! Summertime. Nem o mercadinho vai estar mais aberto, que eu não sei que horário que ele abre. Por uma gai, tá nós ferrou. Essa moto é problema aí dentro, mano. Barulho do inferno. Diesel, olha aqui, tinha uma garrafa perdida aqui. Plástico. Sacanagem, mano. Comprei o Resident Evil. Muito bom, né? Era pra mim estar jogando agora.
Pra live não deu muito certo não, que como ele é muito pesado, é muito programa aberto e mais o jogo que tava jogando no alto fica zoado, nossa. Fica zoada a live. Mas nossa senhora, muito bom. Eu fiz uma livezinha aí de, sei lá, acho que 2 horas foi. Tô vendo se tá aberto. Ah, agora tá. Vou colocar porque eu não vou chegar até lá depois, então. Encheu bem, hein? Encheu bem. Só um quebra-galho. Deixa eu falar com essa desgraça desse mecânico. Deixa eu salvar pra passar mais uma hora agora. Fiquei mexendo no programa, acabou passando a hora e fiz menos 20 minutos de live aqui, acho que uns 10 minutos lá no Face. Eu fiquei uma hora mexendo no programa mesmo. Então, o outro programa é bom porque na minha tela não aparece as conversas, entendeu? Fica limpo a tela, não aparece minha câmera. Só pra vocês. Nossa, Resident Evil 2. Esse jogão, hein? Ixi. Que jogão. Vamos dormir. Esse programa aqui é bem mais leve, cara. Nossa, o outro tava meio pesadelão. Beleza, acordou bonito. Deixa eu ver aqui, ó. Pela claridade. Nossa. É terra, terra. Terra na mesa. Alinhar. Jos me tietty hinnasta sovitaan, niin ehkä me Break. saadaan tästä... No, Reparar sanotaan rusinat on pullassa, partes ainakin. engine ajuste. Seria legal, né? Dar uma ajustada no. Não, White Shadow Replace. Não lembro o que é isso. Suspensão. Hull Cage. Instalar o Hull Cage. Não, não vou instalar não. Hull cage remover, nitro não, pneuzinho, final gear change, mudar o final gear, nossa que caro mano, 1.300, 4, 4.000, 4.28, 1.350 é isso? Carbody. Door left, door, fender, fender, hood, bumper, front grill, pneus, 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 cadê? Eu quero Eu preciso colocar os meus aqui, né?
Rally. Eita, nós. Quanto que eu tenho de dinheiro, hein? Eu preciso colocar os meus pneus aqui, né? Ixi, tô morrendo de sede, ó. Eu preciso pôr as rodas lá, né? Senão não é isso. Nossa, tomara, meu. Isso que eu me lembro é assim, né? Deixa eu tomar água. Água não, né? Será que ele coloca as rodas nos pneus? Acho que coloca, né? Tá aí ainda, ô mercenário? Tá dormindo. Bom, acho que é isso, né? Vamos deixar aí. Vambora. Ah, tá. Acho que é isso, né? Deve ser assim, né? Vou salvar esse troço aqui. Vamos ver o que que vai dar. Deixa eu salvar, porque... Ah, não, beleza, beleza. Não, é que eu vi ali, tem duas pessoas, não fala nada, né? É só pra confirmar, só. Mas fica tranquilo. Compra os pneus, coloca a roda lá em cima do balcão, beleza, né? Depois é só... Ele mesmo coloca as rodas no pneu, né? Beleza, tô tranquilo. Mas nice. Agora a gente encheu o motorzinho aqui. Tanquezinho. Vamos pra vendinha que tem que fazer umas compras. Sobrou 4 mil ainda. Que o Ju é muito bom, mano. Muito bom. Que o Ju é o bicho. Bichão. Bichão. Then run away.
Bora. Então, aí no outro programa dá pra ver a mudança de marcha. Nossa, o barulho da van é mais alto que a música, cara. Meu Deus. É desgovernada. Facinho de capotar. O pessoal não vem mesmo pra live, né? No Twitch, cara. Não entendo isso. Tô programa bom. Roda legal. Deixa eu te falar, viu? Se eu tivesse aquela turma toda lá no do YouTube no Twitch, eu não nem fazia mais vídeo no YouTube. Ficava só no Twitch. Plataforma boa, cara. Tanto para assistir quanto para fazer live. Cara, eu esqueci a moto lá? Acho que não, né? Eu acho que eu esqueci a moto lá, meu. Não lembro ter colocado a moto na van, não. Embaçado, nossa, milhão. Não, eu colo... ela tava na porta, né? Impossível ter lá. Nossa, nossa, aquele poste ali é fatal, hein? Nossa, quase que eu dou no meio dele. Não sei nem se eu tô de cinto, mas eu tô sim. Pelo que tá balançando a van aqui, a moto tá aí, sim. Esses malucos aqui. Vou pôr no esquema a vanzinha para encher o tanque. Aí. Lindo, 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 lindo. Muito bom para dirigir. Nossa, muito legal.
Eu coloquei do lado errado? Não, tá certo. Nem vi se a moto tá ali, deixa eu ver. Ah, tá ali. Tô tranquilo, tô tranquilo. Deixa eu só dar aquela abastecida, né? Aí tinha uma carta também pra levar. Essa carta aí já deve ter sumido já. Era suspensão. 9 mil suspensão, muita coisa, né? Ai, ai. Beleza. Isso aqui salva a vida. Não pode esquecer. Vou pegar só dessa gasolina vagabunda mesmo. Tentar evitar a pista, né? Ih, mas que é gasolina, meu. Eita, nós. Mais, hein? Rapidinho. A carta sumiu, né? Nossa, a carta é lanterna. Cadê a lanterna daqui, meu? Não acredito que a lanterna sumiu, cara. Meu Deus. Sumiu os dois. Ah, deixa eu pegar a churrasqueira aqui que eu vou fazer um rango ali. Fazer um piquenique aqui hoje. Era. Vou comprar dois desses, eu preciso de óleo. Vou precisar disso aqui também. Uma motinha. Que eu preciso aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Café tem muito lá. Essa porcaria aqui que eu preciso. Carvão. Vamos leite. Comida. Cigarro 800, 66.
866, vamos gastar uns milzão aqui, né? Milzão, milzão. O que que faltou? Um colã? Colã, colã. Peguei colã. Colã. Eu não peguei uma pra matinha, né? Ah, vou pegar mais garrafa. Vamos levar essas porcaria aqui. Eu tenho que beber o que o Ju tem que beber. Tem que beber pra esvaziar. Milzão já, milzão. Chegou milzão. 1043. Aí ele ainda tá na. Eu ia fazer aqui mesmo que o Ju, meu. Não vai dar não. Bom, até. Não, vai ter que abrir. Nossa senhora, que zona, mano. Deixa eu colocar o carvão na brasa lá. Ô, louco, Fê! Que é isso? Olha, o cara louco pra me matar, hein? Olha o cara do latão, ô, mano. Pelo amor de Deus, né? Isso é hora. Em cima do meu churrasco. Você tá de brinques comigo, né? Ah, não. Vou tacar fogo aí no seu. Ixi. Ah, vai pegar fogo aí, ó. Incendiar essa merda aí, ó. Vai incender isso aqui. Enfiar no rabo dele. Ô, mano, sai fora aí, ô, loucão. Taca fogo no seu aí, ó. Já. Isso. Tá quentinho aí? Tá quentinho o rabo? Quentinho, quentinho, rabinho. Rabinho esquentou agora. Ah, agora tá manobrando, né? Rapidinho, né? O rabo esquenta. Já quer sair, já, desgraçado. Taca fogo na roda aqui, ó. Inferno. Isso. Tá rasgando o meu tecido do meu sofá, ô, infernal. Vou ter que mandar pra costura. Que isso, louco? Sai fora, meu. Ele tá com medo do fogo, hein? Ele ficou com medinho do fogo. Isso. Queima no inferno, de desgraça. Aí, ó. Pagar os pecados aí, ó. Labareda no cabelo. Desgraça. Agora eu tô armado, filho. Agora eu tô fazendo que nem os caras na rua lá em Fortaleza, atacando fogo no ônibus agora. Vai, loucão. Vaza daqui, meu. Preciso pegar minhas coisas. Deixa eu pegar a vanzinha lá enquanto esse idiota não sai daí. Ai, ai. É aqueles loucão lá do carro lá que fizeram isso aí, né? Tinha que colocar essa sacola direitinho lá no armário e abrir ela, porque nossa, é muita zona. Opa! Não, tá bom, tá bom, tá bom. O cara vai ficar até amanhã aí fazendo isso. Não existe ré nesse ônibus, não? É na base da. Até a. Pedaço da casa cair, aí você passa. Caramba, velho. Pelo amor de Deus. Aí, ó. Até me desconcentrou no meu churrasco aqui. Na verdade, precisava comprar até mais carvão, viu? Nossa senhora, que desespero. O cara só sabe jogar a roda pra um lado só. Olha, ele vai embora. Do jeito que tá, ele vai. Ele não sabe manobrar outro jeito.
Isso. Seria legal dar um empurrão aqui e tombar esse ônibus aí. Ele não consegue. Comida. Tem uma lata de óleo lá. Mandar ver aqui, ó. Churrasquinho da hora. Cervejinha. Fazer uma coisa aqui, peraí. Banho faltou. Eu não guardei a sacola ainda. Sai vazado sem sacola, sem nada, aí sim, né? Acho que eu vou fazer meu ranguinho aqui. Nossa, o cara tá num desespero com esse ônibus, cara. Ele não sabe fazer outra manobra. Aproveitar a brasa, né? Ali, vou ter que dar uma mijada na cara dele. Caramba, vou deixar as coisas aqui. De mais carvão, meu. Bom, agora só ir pra casa. Churrasquinho pronto aqui. Será que dá pra... Dá pra levar, né? Vamos levar essa bagaça, vamos ver o que que vai dar. Cara, como que a lanterna sumiu de novo, meu? Vamos ver se dá pra levar tranquilo. Eu sei que ela some, né? Ah, ela vai sumir. Eu vou salvar agora na saída. Ih, pior que se eu salvar vai abrir. Não dá certo não. Salvar nada não. O cara salva o bagulho. Paga. Só por precaução. Ah, eu podia ter deixado, né? Verdade, eu podia ter deixado.
carro não ia pegar fogo, né? Põe a churrasqueira do lado da gasolina e do diesel. Não vai acontecer nada, né? O cara tá andando, de repente a van voa, né? Dá aquela pirueta no ar, assim. Explosão. Mas não vai acontecer isso. Eita. Galera, eu vou ter que dar uma paradinha agora, que a filhinha acordou. Um abraço aí, até a próxima. Valeu, valeu, mercenário. Falou!